Henry is trying to drive to park. That's the drive man there. Very good, very good. Keep going. Bye bye. Very good, Daddy. I'm all packed up. Look. After knocking down all the bars. Very good. Stop saying words over here. Pode chover hoje, né, cara? Vai, bora fora. E aquele outro carro lá? É um velho que tinha no jardim. E funciona ainda? É a bateria desse, mas é. Ainda molhou, deve ficar fodido. Era do pessoal que morava antes aqui. Uhul! É bom ver ele passear lá fora também, né, cara?